Cíntia, sejam muito bem-vindos aqui ao canal. Sou uma brasileira que moro aqui em Portugal e hoje eu vim visitar Viseu, vim conhecer Viseu e vou mostrar para vocês tudo que eu for vendo por aqui. Então vamos lá. Tô aqui no Jardim Tomás Ribeiro. Vou dar uma paradinha aqui, ó, vocês dão um pause para ler um pouquinho. E aí aqui, ó, é a Glorieta do Tomás Ribeiro, que está explicando ali o que é. Então tem esse lugarzinho aqui que no momento está sem poder usar, né, gente, para você sentar. E aqui é a estante que é para colocar livros para você poder ler aqui. E é um círculo, ó, redondo. Eu vou mostrar de longe, que eu vou agora ali no chafariz e aí de lá eu vou mostrar aqui para vocês. E o chafariz aqui, ó, com as tulipas, que eu amo de paixão. E ali é a Glorieta, que eu acabei de mostrar, que o pessoal se reúne. Olha que coisa linda essas tulipas. Nós temos mais uma igreja. Aqui passa carro, nem me parece que é uma rua, até me assustei agora. Não sei o nome dessa igreja, mas a gente vai tentar descobrir, vou lá. Ali é a Caixa Geral de Depósito. E ali no meio nós temos um outro chafariz que eu vou ter que mostrar aqui de longe, que é bem na rotunda. E é bem interessante. Logo ali na frente está a azulejaria, que eu vou lá também na volta. Antes a gente deve ir ali no parque. Olha que lindo, olha que belezura. Agora a gente vai aqui visitar, ó, que é ao pé da igreja, o parque da cidade. Vamos lá. E olha o canto dos pássaros. Um lugar bem aconchegante. Deu para ouvir os pássaros? Tem muito. Aqui é um bebedouro, tá sem água. Ali parece que caiu uma árvore e eles isolaram. Vou andar mais um pouquinho e aí lá em cima eu mostro pra vocês, que eu fico muito ofegante. Ali ao fundo, gente, olha uma pintura no muro, mas veja a perfeição. Olha isso. Gente, eu não posso ver uma arte. Que lindo. E aqui seguimos o parque, que ele tem saída para várias partes, vários lados. Ali na frente também tem uma entrada para esse parque. Aqui tem brinquedo para as crianças. E olha aqui a parte que eu achei bem interessante. Tem uma fontezinha, uma nascente, um rio, não sei dizer, que vem dali e vem correndo. Olha. E ele vem por aqui. Aqui é uma praça, um parque que as pessoas podem parar para comer. As freiras estão ali. Aqui, ó. E ele segue ali. Passa por essa ponte e ele segue, que vai para outro lugar. Passa ali por baixo. Então as pessoas podem parar aqui. Tem muita gente, tá no horário de almoço. Muita gente aqui agora lanchando. E é um lugar muito gostoso, muito tranquilo assim, muito lindo, gente. O tempo todo aqui os pássaros, tá vendo? Daqui a água vai para outro lugar. Tem esse brinquedo aqui que as crianças devem pirar, mas tá fechado por conta de Covid, né? Covid aí acabando com a gente. E aqui mais esse brinquedo. Tá ouvindo os pássaros, gente?
Olha quanto verde, que eu simplesmente amo. Aqui. E eu vou chegar ali do lado de lá, que eu acho também que tem mais alguma coisa. A fonte está ali, ó. Aqui nós temos assim, ó, uns mini chafariz. E um aqui no meio, que acredito eu que deve ligar de tempos em tempos. No momento não está ligada. Temos os mini aqui em volta. Se ligar enquanto eu estiver aqui, vou tentar filmar. Eu acredito que aquela água que venha de lá, ela saia aqui, desemboque aqui. E ali tem como se um pino ali que talvez, não sei, gente, eu não conheço, primeira vez que eu vim, que saia a água dali. Também acredito. Vamos ver se vai acontecer alguma coisa enquanto a gente está aqui. E aqui a gente descobriu, ali tem uma espada. Vamos lá, vamos chegar lá perto. No sexto centenário do nascimento do santo Condestal. Condestável. Bacana, ficou bonito aqui, gente, olha. Aqui em Portugal também tem Rotary. Rotary Club, esse daqui é o Rotary de Viseu. Quem conhece Viseu, me conta aí nos comentários. Essa árvore é um monumento? É alguma coisa? Porque ela me pareceu que ela caiu e tá cercada, né? Pra ninguém mexer nela. Mas não tô encontrando nenhuma plaquinha. Aqui é o Parque Aquilino Ribeiro. Bem bonito, gente. As pessoas estão passeando com os cães. E aqui, ó, a água saindo aqui, ó. Essa água tá correndo pelo parque inteiro. Tô tentando pegar umas carpas que tem ali. Lindas, vamos lá. E olha isso, gente, que bacana. Olha. As águas estão sendo reaproveitadas, olha. Vem daqui, elas estão ali, e aí vem pra cá, ó. É drenadinho pro lado de cá. É muito lindo, muito bonito mesmo. Vê se eu consigo pegar as carpas. Tem uma carpa enorme aqui e tem um monte de peixinho, não sei se dá pra ver. Que provavelmente são os alimentos, né, das carpas. Tem bastante, mas tá difícil de ver. E aqui na beira, ó, a gente tem jarros, que é o nosso copo de leite. Vou lá agora chegar perto das outras carpas, dos cágados, que estão ali embaixo. E olha o tamanho dessa carpa, gente, realmente é bem grande. E aqui, ó, tá a carpa. E aqui dá pra ver os cágados ali, pegando um solzinho. Se esquentando. Agora veio mais uma, olha, são muito grandes. Nossa, que espetáculo! Veio aqui pra pertinho da gente. Veio aqui pra se aparecer pra gente. E o parque, ele tem saída mesmo para todo lugar, inclusive para a igreja. Então a gente vai ali dar uma olhadinha. E eu não falei lá dentro porque tinha uma pessoa lá orando e aí eu achei que não era legal fazer isso, mas é uma fofura, né? Muito linda a igreja. Aqui é a azulejaria, aqui passa carro, né? Tem aqui a Praça da República. Olha, e aqui é a azulejaria. Olha isso. Aqui é a Praça de Duarte. Dom Duarte. E aí, me despedindo de vocês, um lugar bem legal que eu gostei de conhecer, Viseu ainda não conhecia. Se você chegou aqui até agora, deixa aqui pra mim uma conchinha de emoji
Eu vou saber que você me acompanhou até esse momento do vídeo. E espero que vocês tenham gostado de conhecer Viseu comigo. Deixa aqui para mim nos comentários alguma coisa aí que eu possa ter falado errado. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!